Começamos com o Campeonato Nacional. Depois de ter vencido em casa o Leixões por 3-0 no primeiro jogo do play-off de apuramento do campeão nacional da primeira divisão em femininos, o Ribeirense revalidou o título de campeão nacional ao vencer por 3-1 o Leixões no segundo jogo disputado em Matosinhos. Em masculinos, sábado, no Pavilhão da Luz, joga-se o terceiro e último jogo do play-off. O Benfica venceu o Espinho em casa por 3-0 e teve a oportunidade de se sagrar campeão nacional em casa do adversário, mas os Tigres mostraram a sua raça e venceram em casa o Benfica por 3-1. Resta saber quem será campeão, o Benfica ou o Espinho. As seleções de júniores em masculinos e em femininos vão participar na pool de qualificação para o Campeonato do Mundo 2013. Em femininos, a seleção orientada por Gilda Herres e Paula Semedo está inserida na pool A e parte na próxima semana para a Sérvia. No Ala Sportova Tudova Suma, em Subotica, as portuguesas vão defrontar a Sérvia, a Dinamarca, a França e a Bélgica. Os júniores masculinos, orientados por António Guerra e Ricardo Rocha, estão inseridos na Pool B e partem também na próxima semana, mas para a França. No pavilhão Pierre Favre, em Saint-Jean-d'Ilhac, os portugueses jogam com a Bélgica, a França, a Polónia e a Letónia. Em masculinos e em femininos, apuram-se os 4 vencedores das pools. Em séniores masculinos, a nossa seleção já se encontra a preparar a Liga Mundial 2013. O estágio de preparação realiza-se no Centro de Alto Rendimento de Anadia, distrito de Aveiro. Podes consultar na nossa página a lista dos 22 convocados. A equipa de séniores masculinos do Ginásio Clube de Santo Tirso sagrou-se campeã nacional da terceira divisão ao vencer a fase final concentrada do Campeonato Nacional. Esta fase realizou-se no pavilhão do Ginásio Clube de Santo Tirso e foi organizada em conjunto pela FPV, pelo Santo Tirso, e contou ainda com a colaboração da Câmara Municipal de Santo Tirso. Em primeiro ficou o Santo Tirso, com 9 pontos, em segundo o Machico, com 5 pontos, em terceiro a Associação Desportiva de Castro Daire, com 2 pontos, e em quarto o Atlético de Aldofeira, com 2 pontos. Em séniores femininos, o Atlético Volleyball Clube subiu ao escalão principal do voleibol português ao sagrar-se campeão nacional da 2ª Divisão no decorrer da fase final concentrada realizada no Pavilhão Municipal das Lameiras, em Famalicão. Esta fase foi organizada em conjunto pela FPV, o Atlético Volleyball Clube, e contou com a colaboração da Câmara Municipal de Vila Nova de Famalicão. Uma fase final renhida, em primeiro lugar ficou o Atlético Volleyball Clube com 7 pontos, em segundo, Boa Vista, também com 7 pontos. Em terceiro, o Centro de Voleibol de Lisboa, com 2 pontos. E em quarto, o Clube K, com 2. As votações dos vídeos do concurso O Meu Vôlei é Mais Divertido Que o Teu continuam. Visita o nosso Face e faz gosto no vídeo que gostares mais. As votações encerram no final deste mês. Envia-nos as tuas sugestões, bem como os teus vídeos, para forçavôlei@gmail.com. Nós voltamos na próxima semana. Até lá, vê os vídeos que estão na nossa página e no canal Força Volley no YouTube. Bom fim de semana!